agora. Pai do Senhor, missionária Marta, olha quem está aqui. Esse presente de Deus, essa mulher de fé. E hoje está quase a família inteira, só faltou a Mari. Mas eu estou muito feliz. Hoje eu glorifiquei o Senhor por toda a obra que o Senhor está fazendo nessa família. E grandes coisas Deus ainda vai completar, eu creio, em nome de Jesus. Amém. Nós chamamos, viu? Olha, ele quer falar, porque ele é blogueiro. Ele é saudade de você. Ela falou. Com muita saudade de você. Você é muito querida aqui pela igreja. Muito amada. O que você lembra da dona Marta, missionária? Ah, então, Miss, estava falando para eles que quando eu fui pregar a primeira vez, né, a senhora estava aqui, não sei nem que ano que foi, mas eu estava com medo, né? Não sei se a senhora se lembra. E aí a senhora falou para mim que era para me pregar assim, que Deus ia me capacitar e que a senhora acreditava no poder de Deus sobre a minha vida, né? E eu disse para eles que a senhora acreditou na minha vida, né? E isso me deu força. E hoje tá, ó. E hoje não tô assim, né, igual o André tá falando, mas pela graça de Deus a gente vai, né? Amém. Agora eu... missionária, às vezes quando eu lembro da senhora que eu vou contar nosso testemunho, eu falo aquelas vezes que a missionária falava pra Jane, fala pro diabo, viva ou morta, eu sou de Jesus. Fala pro diabo, viva ou morta, eu sou de Jesus. E hoje a gente tá aqui firme, né? A senhora foi também um dos instrumentos de Deus pra nossa vida. Deus abençoe a sua vida, viu? Amém.